Joseph, você tem cidadania brasileira? Você tem cidadania brasileira? Não. Não? Então, lógico, você não poderia, então. Exatamente. Também não poderia, não É. é? No momento eu não poderia. Se Não eu poderia. quisesse, eu poderia mudar. Mas você pode ter cidadania brasileira por Sim. ter filha brasileira. Sim, Pode, né? exatamente. Você Eu ainda não. posso fazer de hoje para amanhã. Só ainda não fez por quê? Posso saber? Não? Não, Não, ainda não. ainda não pensei sobre esse Ah, não assunto. pensou, Não, né? ainda não pensei. É uma Ainda questão não, pessoal. uma questão pessoal. Pronto, tá bom. Ainda não verifiquei, né, as vantagens e desvantagens. Eu não verifiquei ainda. Tem mais aqui, o ouvinte está participando. Joseph, o que você acha da coleta seletiva de lixo de Parnaíba? Por que não temos capacitadores? João Carlos. Bem, esse assunto, o que o senhor está falando, desde 2005, estou sugerindo para a prefeitura de modernizar, né, a coleta de lixo. Por exemplo, na administração passada, a coleta de lixo era muito mais avançada do que na atual administração. Eu não entendo por que o prefeito, neste assunto, não dá um passo para frente. Outro assunto, porque eles não incluem contêineres nesse sistema. Em toda a cidade você encontra montes de cortes, montes de matacão, montes de coisas nas calçadas, né? E tudo isso poderia ser resolvido muito fácil, muito simples, se tivéssemos contêineres incluindo no sistema da coleta de lixo. É simples e fácil. Quer dizer que a prefeitura, a administração, ela peca na coleta do lixo, ela é ineficaz no seu ponto de vista. Exatamente. Essa questão da arborização de nossa cidade, você tem cobrado muito. Como o poder público e o próprio cidadão, como ele termina.